Deu dano, paz e sossego na Guiné. Aquilo que nós temos que falar, ali na Bafata, ali, ali rego de Bafata, manga de imames está ali, a nós ali nunca tem conta de som, a nós tudo um som, religião, religião e paz, religião e paz. Alguém que tem que respeitar, quem que é católico, quem que é protestante, quem que é muçulmano, quem que é balobeiro, tudo é filho de Guiné. Deus põe no nosso pedido, nesse contexto de terra ali, no dia de unir, para nós tudo nos pedir, para Deus dar paz e sossego na Guiné. Filho de Guiné que está fora, para Deus dar um bom pensamento, para nós juntos sentir tudo para nós guardar e para nós ter até paz e sossego. Presidente da República, Ina Tarbaya, a nós, nós estamos no pleno mês de junho, para Deus. E pensa bem para Guiné para Deus ajudar um bom pensamento.
tous les dirigeants qui sont en Guinée, n'a pas de union, pas non, disha, vous avez dit, tribalisme mondial, toute union pour la force, mais ça, vous avez dit, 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 desculpa para o dinheiro que está ali é cansa firmado sol quente mas nunca é tarde porque esse ajuda com o presidente Danuli e chega na bom hora precisamente no momento de reza e calha mais com um dia de Deus e um dia que tudo quem que junta um último dia quase de por isso mesmo manda esta coisa que chega atrasada chega na hora já a nós muçulmanos que está ali não adianta não voz não pedir para o presidente poder dar longa vida, para o presidente poder dar longa vida, para o presidente poder dar longa vida, para Deus dar essa ordilha, desse cargo que tem, mas é sempre uma ordilha que não serve esse cargo para poder carregar. A mim engana papel aqui, quase tudo, minha irmã papel aí, eu tenho muita sonha a voz que ele, para não pedir para paz ter na terra, para não pedir para paz ter na terra. Para Deus tirar, é uma funesa que é filhos de Guiné. Eu falei, filhos de Guiné que está fora. Ela lança malas, ela cobra malas. Para Deus tirar eles que ele sentar nela. Você começou, aí passa, usa palavras de execução, aí usa palavras de paz. Muito obrigado, vocês vieram mandar mensagem ao presidente, com a não contente. Amigo e irmão, dono da presidente da República, não agradecimento. Para Deus dar longa vida, dar sucesso, dar saúde. Obrigado.